Não veja este vídeo se você tem medo de encarar suas sombras mais profundas, pois há um oceano de angústias dentro de você implorando para ser revelado. Conselho do dia: os peixes. Navegando as águas interiores. Por Letícia Modna. A carta Os Peixes surge hoje trazendo uma reflexão profunda da espiritualidade. Você já se sentiu perdido em um oceano de emoções, sem bússola para se orientar? Às vezes, parece que quanto mais mergulhamos em nós mesmos, mais nos deparamos com mares revoltos e criaturas desconhecidas em nossa psique. Mas é exatamente nessa jornada ao centro de nosso ser que encontramos verdadeiramente quem somos. No fundo, você sabe que as respostas que procura não estão na superfície. Elas esperam no âmago de sua essência. O autoconhecimento exige coragem para explorar essas profundezas que os peixes representam. Mas você continua evitando o mergulho, com medo do que pode descobrir? Não tenha receio de encarar seus monstros interiores. Eles parecem ameaçadores, mas carregam lições que precisam ser reveladas. Agora é a hora de deixar para trás dúvidas e confusões. Permita-se ir fundo dentro de você. Encontre o tesouro escondido da verdade sobre quem realmente é. Posso ser sua bússola experiente nesta jornada aos oceanos de sua alma. Agende já sua consulta e descubra como navegar com segurança até as pérolas de sabedoria no fundo de seu ser. Para horários e conhecer meus atendimentos, entre em contato pelo WhatsApp na descrição deste vídeo. O momento da descoberta é agora. Mergulhe sem medo. Quer mais conselhos da Carta dos Peixes? Acesse as mensagens diárias do grupo Oração do Dia no Telegram. Lá você encontra conselhos por área da vida para iluminar seu dia. Até amanhã!